Nesta quinta-feira, os deputados iniciaram a sessão analisando um projeto de lei complementar que altera a lei orgânica do Ministério Público do Estado do Rio. Entre as alterações propostas pelo próprio órgão estão a inclusão da ouvidoria como um órgão auxiliar do Ministério Público, a atualização das formas de votação para a escolha do Procurador-Geral de Justiça, o redimensionamento quantitativo das subprocuradorias gerais de justiça e a possibilidade de licença maternidade por 6 meses e o direito à aposentadoria compulsória a partir de 75 anos. O projeto aprovado segue para a sanção do governador. O primeiro é que a lei orgânica do Ministério Público foi alterada em 2022. Agora vem uma proposta de alteração em 2023. A lei orgânica é 2003. Mas, no meu entendimento, não há por que todo ano modificar uma lei orgânica. Faz um estudo profundo e com um projeto de lei modifica e atualiza tudo o que tem a acontecer. Porque de um ano para o outro nada se modifica profundamente. Se você verificar a mensagem, 90% dos problemas que ali são apontados já existiam no ano passado. Outra mensagem analisada durante a sessão foi a apresentada pelo Poder Judiciário, que trata do Fundo de Apoio aos Registros Civis das Pessoas Naturais, o FUNARPEN-RJ. O fundo tem o objetivo de custear os atos de registros civis das pessoas naturais que são praticados gratuitamente pelos cartórios. Além das fontes de receitas que vão compor o fundo, a mensagem também elenca como deve ser feita a gestão do conselho diretor e também prevê, como forma de ressarcimento de despesas operacionais, repasses de parte dos recursos para o Fundo Especial do Tribunal de Justiça. A matéria aprovada segue para análise do governador. De um lado, esse fundo reconhece o trabalho do registrador civil para prestar o serviço de registro de nascimento, óbito, casamento, atender aqueles que não podem pagar os emolumentos. E, de outro lado, ele beneficia a população fluminense, porque o registrador, tendo condições de prestar esse serviço, vai poder atender melhor a população. A ideia da lei foi permitir justamente essa transferência da gestão para os registradores, entendendo da importância para eles e que isso vai permitir dar mais efetividade, mais controle no próprio desembolso das receitas, porque aí eles também já é um autocontrole, né? Então é melhor do que quem está de fora e não conhecendo talvez tanto ali a realidade de cada um, então vai permitir um autocontrole entre eles. Acho que a ideia principal é essa. Durante a sessão também foi discutido o projeto apresentado pelo deputado Brazão, que pede a criação do programa Cartão Popular, como forma de garantir uma renda mínima para famílias que vivem em situação de extrema pobreza. O benefício teria o valor de R$ 150 e seria depositado em um cartão magnético. Para ter acesso a tal benefício, a esse auxílio, a família deve comprovar que tem uma renda conjunta de até R$ 200, que os filhos estão devidamente matriculados nas escolas da rede pública e também que estão em dia com o cartão de vacinação. Além disso, a proposta também prevê que seja proibida a utilização desse cartão para compra de bebidas alcoólicas, cigarros e bens de consumo duráveis. O projeto recebeu 2 emendas e retorna para análise das comissões. E o deputado Júlio Rocha quer autorizar o governo do estado a criar a Escola Especial de Gênios para acolher alunos com altas habilidades em matemática. Segundo o texto, o governo poderá celebrar convênios com os municípios para a instalação desses núcleos especializados para estudantes superdotados. A matéria aprovada em segunda discussão depende agora da sanção do governador para virar lei. Assim como nós temos pessoas com deficiência, que algumas dessas pessoas precisam de acompanhamento na escola ou têm alguma dificuldade, nós também temos pessoas de diversas maneiras, entendeu? Tem pessoas que têm uma superdotação, têm altas habilidades. E para a gente poder usar e tirar o máximo dessa pessoa, nada mais justo do que criar essa escola para altas habilidades. Já o deputado Carlos Mink apresentou proposta que pede a criação de um programa de capacitação para os alunos da rede estadual de identificação e combate à proliferação de fake news. Segundo o parlamentar, é dever do Estado e das escolas incluírem na grade curricular
práticas educacionais para o uso seguro, consciente e responsável da internet, incluindo campanhas de prevenção à desinformação e também promovendo a transparência digital. Além de trazer as definições do que pode ser considerado uma notícia falsa, o programa tem o objetivo de combater discursos de ódio através da realização de palestras, cursos e seminários sobre o tema. O projeto recebeu 26 emendas e retorna para análise das comissões. Muito importante os nossos jovens saberem distinguir uma notícia falsa de uma notícia verdadeira. Se os adultos, segundo pesquisas, 70% acredita em qualquer quantidade de mentiras sobre terra plana, vacina, tudo, imagina a rapaziada de 13, 14, 15 anos. O que a gente quer é que os alunos tenham a capacidade de separar o que é verdade do que é mentira e depois formar suas próprias opiniões. As delegacias de crimes raciais e delitos de intolerância religiosa podem passar a ter uma nova atribuição, a de atuar também nos crimes praticados contra as pessoas com deficiência. A medida apresentada pelo deputado Fred Pacheco também determina que as DECRADES passem a incluir a sigla PCD na nomenclatura. Além das novas atribuições e da mudança no nome, as delegacias DECRADES PCD também devem contar com servidores devidamente habilitados e capacitados para o atendimento aos deficientes. O texto recebeu 5 emendas e retorna para análise das comissões. O ideal é que toda a delegacia estivesse preparada para atender a pessoa com deficiência. Isso é o ideal, a gente sabe disso. E essa vai ser a nossa luta sempre, que toda a delegacia esteja capacitada. Isso é inclusão de verdade, não é? Isso é inclusão. Mas a gente também tem que ter um olhar prático diante da situação que hoje acontece. O que está acontecendo? A pessoa com deficiência não consegue ser atendida. Então, o que nós fizemos? Uma das situações mais recorrentes é a intolerância, a discriminação, o preconceito que ocorre com a pessoa com deficiência. Então, a maneira mais rápida e prática para que essa pessoa pudesse ser atendida era capacitar uma delegacia que já existe, fisicamente inclusive, e depois pudesse ser replicada como um modelo para as outras. Então, o que nós fizemos? Alteramos a lei, capacitamos o profissional que hoje atende o crime de discriminação e de intolerância para que também possa atender a pessoa com deficiência. Música